Muito boa noite, estamos começando mais um podcast Conexões com Propósito, que faz parte do 9º Congresso de Empreendedores do Reino, que será em Foz do Iguaçu, dos dias 26 a 28 de agosto. Eu sou o Alexandre Canhoni, também idealizador do projeto AGD no Níger. Isso, cantor, também empreendedor, e estamos aqui nessa noite para falar um pouco daqueles que estarão conosco nesse congresso. E eu gostaria, primeiramente, de começar a apresentar-nos primeiro. Então, agora, eu vou deixar para que a Giovana também se apresente, que vai estar comigo nesta sala, também fazendo parte aqui deste podcast e nessa entrevista. Boa noite, Ale. Boa noite, todo mundo. Tudo bom? Como é que vocês estão? Mais um aqui, hoje podcast aí, Conexões com Propósito, e hoje a gente vai ter uma conexão muito boa aqui, que eu tenho certeza que vai edificar a tua vida e também trazer muitas ideias para a tua vida e para o teu negócio, né, Alê? É isso aí, e nessa noite, fiquem ligadinhos, preste atenção, porque um assunto de muita valia, não só para a sua vida, mas para que você leve para outras pessoas também, um pouquinho do que será no Congresso em agosto. Estamos, então, conosco nesta noite. Vamos passar daqui a pouquinho os microfones para ele, o Clailton Luiz, que é empresário, consultor de negócios, também sócio da Aceleris e expert na construção de uma inteligência em vendas. Então, nós vamos convidar para entrar na sala. Clailton, se apresente, por gentileza. Olá, boa noite. Tá bom o som aqui, não? Tá? Opa, tá joia. Tá ótimo. Direto de Florianópolis, né? Boa noite, direto aqui da Grande Florianópolis. Um prazer aí estar falando com vocês nessa noite. É muito bom aqui poder estar compartilhando um pouquinho do que a gente tem aprendido aí no mundo do empreendedorismo. Então, gente, a gente está aqui junto para poder falar um pouquinho sobre influência também. A gente sabe que desde pequenininho, né, a gente é influenciado ali em casa, né, pela nossa família. E, na verdade, conforme a gente vai crescendo, a gente começa a influenciar pessoas também. Sempre influenciando e sendo influenciados. E eu queria falar com o Clailton, fazer uma pergunta. Estava lendo um pouquinho do seu material. E eu sei que você foi impactado, influenciado por um livro. E esse livro trouxe um norte, assim, para algumas decisões da sua vida. Fala um pouquinho para nós sobre isso. Bom, durante muito tempo, eu busquei a resposta a uma pergunta, né? A pergunta, talvez, que muitas pessoas têm buscado. Qual a razão de estarmos aqui nesse mundo, né? Por que eu vim a esse mundo? Qual o sentido da vida? Que legado eu devo deixar aqui para os que vierem após mim, né? Que bastão é esse que eu devo passar aos que vierem após mim? Enfim, que sentido tem a minha vida? Então, durante muito tempo, eu vim buscando respostas para isso. E aí eu consumi de tudo, tá? Consumi livros, investi em gurus e busquei de todas as formas, de todos os jeitos aí, uma resposta para uma inquietude que eu sempre tive na minha vida, que é a razão pela qual eu devo acordar todos os dias. Eu sempre, desde muito tempo, posso dizer que desde a minha adolescência, né, busquei uma razão para isso. Não tive uma vida muito boa no início, né, com dificuldades, com dramas familiares, e acordava todos os dias meio que depressivo, e buscava respostas, né, por que que a minha vida é assim, por que que a grama do vizinho sempre era melhor do que a minha. Então, comecei a perder cabelo já na minha juventude, isso me deixou mais apavorado ainda, sem respostas, passei boa parte da minha juventude, adolescência e juventude, infeliz, sem uma resposta, uma razão. E desde então eu comecei na época, década de 80, entrar nas bibliotecas, e ir aqui para a biblioteca pública
de Florianópolis ficava ali, tentando nos livros de autoajuda descobrir uma razão, né, para a vida. E passaram-se, o tempo foi passando, né? E aí fui, casei, comecei a empreender. E aí, de repente, eu achei que a carreira, né, o fato de ser dono de um negócio, poderia ser a razão pela qual eu estava aqui. E busquei, me aprofundei, mergulhei. Eu mergulhei muito intensamente em muitas áreas, né? Busquei na religião, busquei na vida amorosa e busquei no trabalho também, mergulhei intensamente no trabalho e também descobri que não era ali a razão pela qual, né, eu vim a esse mundo, que me dava sentido para a vida. Inclusive hoje, quando eu trabalho com empresas, o primeiro acerto que eu preciso fazer na vida de um empresário é a gestão pessoal, né, o planejamento estratégico pessoal, porque tem muito empresário que acha que a razão pela qual realmente está no mundo é um dos negócios. Na pandemia agora, a gente ouviu muito falar muito de empresários que deram cabo de suas vidas por conta das empresas que quebraram na época, no tempo da pandemia, né? Ou seja, empresários que tinham a empresa como a única razão pela qual viviam essa vida. E eu, durante muito tempo, busquei isso, até que eu encontrei a palavra de Deus, né? Eu tive um encontro pessoal e sério e definitivo com Jesus Cristo e descobri ali, né, na palavra, a razão pela qual eu vim a esse mundo, né? Então, estudando e fui encontrando essas respostas. Ficou muito mais claro para mim depois que eu li o livro Uma Vida com Propósito, de Rick Warren. E funcionou como um quebra-cabeça, né? Ele trazendo na palavra de Deus a razão pela qual nós estamos aqui. Então, eu me senti meio que livre, né? Descobri que não precisava mais correr atrás de um guru ou de gurus, não era mais a minha carreira, o meu trabalho, mas aquele que tinha realmente definido a razão para eu estar aqui era aquele que me criou, né? Não era mais os meus pais, então não precisava mais delegar, cobrar dos meus pais, né? Cobrar dos meus líderes, meu patrão, dos funcionários, do governo, enfim, né? Não precisava mais culpar ninguém. Eu tinha um Criador e ele é que havia realmente traçado planos para a minha vida. Então, eu achei isso incrível, mas incrível, mudou a minha vida de um jeito que eu levei isso tão a sério, que na época eu fui buscando igrejas que viviam com propósito e eu levei tão a sério que eu escrevi minhas declarações, eu comecei a estudar mais esse material e ensinar isso para as pessoas. Eu desenvolvi uma consultoria empresarial, onde eu começava primeiramente definindo, ajudando o empresário a descobrir sua missão de vida, para depois ele fazer a declaração de missão da empresa dele. E quando ele entendia a missão de vida, aquela declaração que ele tinha lá na parede, que às vezes estava lá só para bonito, ou no site, ele riscava e refazia a missão e vivia na prática a missão do negócio da empresa, né? Porque agora ele sabia o que era realmente uma missão de vida. Uau, olha só, imagina, eu estava escutando, né, você falar, teve dificuldades, né, um período da sua vida, ou seja, mesmo nessas dificuldades também buscando algo, mesmo nas dificuldades você estava ali buscando, e é interessante porque tem bastante gente também, ou pessoas que vão estar ouvindo e vendo esse podcast, esse bate-papo, e pode ter uma conexão, pode sentir que também pode estar passando por esse momento, e já nesse princípio já de conversa, pessoas podem estar sendo sensibilizadas, já estar entendendo que, de repente, para uma empresa, pelo que eu entendi, a gente não tem que ter a razão da nossa vida, nem para a nossa vida, a empresa ou o business, os negócios, mas sim, primeiro, se encontrar, né? Primeiro que você se encontre para que depois possa fazer sentido o seu negócio e o desenrolar
em todas as áreas da vida de uma pessoa. Que bacana! Eu tenho algo também para estar perguntando. A gente escuta muitas coisas, o Clailton. Escutamos também alguns tipos de frases e palavras. Por exemplo, a missão da minha vida, o propósito da minha vida, o sentido real da minha vida. Por que que você acha importante termos estas respostas? Se bem que você já falou um pouquinho sobre isso, mas agora a gente podia ser um pouco mais específico. Qual a importância e por que que você acha importante as pessoas terem essa resposta própria? Muito bem. Olha, enquanto nós estamos aqui conversando, milhares de pessoas no mundo inteiro estão agora preocupadas, né, com o dia de amanhã. Algumas vão acordar, algumas não, milhares acordam sem saber para onde estão indo. Estão indo para o trabalho em troca apenas de um salário que mal dá para pagar suas contas, porque gastam mais do que deveriam gastar, porque a compra desse material, desse algo aí é para cobrir, né, um vazio que elas não sabem como cobrir. As pessoas acordam, então, todos os dias sem saber para onde estão indo. Estão indo para o trabalho, estão indo fazer alguma coisa, mas voltam para as suas vidas, para suas casas vazias. Então, estão buscando de algum jeito, de alguma forma, algo que dê sentido às suas vidas e nunca vão encontrar. E as pessoas estão perdidas. Eu costumo dizer que são como Alices no País das Maravilhas, perdidas num mundo desconhecido, na verdade, perdidas dentro de si mesmo. Então, as pessoas estão perdidas. E, por isso, o que fazem não é bem feito, por isso a entrega não é boa, por isso estão sempre vagando não param nos empregos, por isso as empresas não sobrevivem. As pessoas estão perdidas. Então, quando você está perdido, você não sabe a razão pela qual você faz o que faz todos os dias. Então, é por isso a importância de eu saber o que realmente eu estou fazendo aqui. Não é a minha carreira, não é o que eu compro, não é a minha casa. Eu sempre pergunto isso para os empresários. Qual o projeto mais importante na sua vida no momento? E a resposta deles sempre é a minha empresa no momento, é a filial que eu vou abrir no momento, é essa reforma que eu estou fazendo. E se você perguntar para uma pessoa, para qualquer pessoa, é a minha faculdade, é o meu estudo, no momento esse meu emprego, esse curso, as pessoas sempre vão dizer isso. Qual o projeto mais importante na sua vida no momento? Você vai ver, a resposta é sempre alguma coisa, porque essa alguma coisa parece que é para sustentar, né, e cobrir esse sentido. E a resposta certa deveria ser: é a minha vida. A minha vida é o projeto mais importante da minha vida. Porque imagina um empresário, por exemplo, como que eu, perdido nessa vida, vou criar um negócio, meu WhatsApp acho que estava aberto aqui. Como que eu, perdido na vida, crio um negócio e dou a esse negócio uma razão de existir? Eu digo a esse negócio, as pessoas que vão trabalhar comigo, eu digo a elas: vocês vão fazer isso. Né? Vocês vão... estão comigo aqui? Ou eu perdi a conexão? Sim, já estou. Estamos aqui. Como que eu, um perdido, vou dizer a alguém o que ele tem que fazer? Né? Então, eu digo para os empresários sempre: você é o projeto mais importante da sua vida. E digo mais ainda: você é mais importante que a tua empresa, você é mais importante que teus negócios, você é mais importante que a tua carreira e você é mais importante que a tua família. Só não é mais importante que Deus, porque Deus é que permitiu que você vivesse. Porque se você cuidar bem da tua vida, bem dos teus projetos, você vai ser um excelente cônjuge, um excelente pai, uma excelente mãe, um excelente empresário. Você vai poder cuidar das pessoas à sua volta. Se você está num avião, por exemplo, e um avião está caindo, qual é a... Ou quando você está lá, a aeromoça faz lá todas as explicações de como você tem que proceder caso o avião venha cair. Quando caem as máscaras, qual é o procedimento? Se você está com uma criança, você põe a máscara primeiro em quem? Você. Primeiro em você. Para depois da criança. Ué, não deveria ser primeiro a criança? Porque se não cuidar de você,
você não consegue salvar as pessoas à sua volta, né? Então, o que, que a gente vê hoje? As pessoas abandonando esse projeto lindo chamado vida e esquecendo de viver intensamente essa vida, né? E viver com gratidão e viver com intensidade em prol de um projeto, de um negócio, ou de um bem material, ou de outras pessoas, né? Em prol de outras pessoas. A gente pode dizer que inverte os valores, né? Exatamente. Né? É os pais que vivem pelos filhos, né? E vivem lá depois a síndrome do ninho vazio, o filho vai, ele deixa o lar e casa, e a mãe ou o pai que vivia pelo filho, não vivia, agora estão sozinhos, né? E nem pelo casamento ainda vivem, né? Porque viviam tudo em prol de outras pessoas. Ou empresário que vivem só para o negócio é mais importante, esquece de viver a vida dele. Que ele tem uma missão. Ah, mas a missão do meu negócio? Ok, teu negócio resolve um problema na sociedade, mas você tem uma missão antes e maior do que o teu próprio negócio. E o teu funcionário também, né? Meu Deus. Meu, como é poderoso, né? E verdade, tudo isso que você está falando, e a gente, assim, eu e o Ale, a gente tem uma experiência em missões, enfim, fora do Brasil, há tanto tempo, e a gente aprendeu na pele, né? Na verdade, a gente sabe dessas coisas, só que para colocar em prática é tão difícil, né? E a gente pensando assim, como continuar ajudando as pessoas se às vezes a gente está com a saúde ruim ou a gente está precisando de ajuda? Oh, isso é tão poderoso, que eu vou dizer para você que quando eu falo para o empresário, você é mais importante que esse negócio aqui, tá? Se esse negócio quebrar, você continua vivo, você abre um outro negócio, tá? Isso. O negócio pode falir, mas o teu maior projeto não fale. Você é o projeto mais incrível que Deus colocou nesse mundo. Então, cuide bem dele. A empresa pode quebrar, a empresa pode falir. Você vende uma empresa, mas você não vende a si mesmo, né? Eu tenho um amigo que é pastor, e ele estava em crise, né? Ele achava que o maior projeto da vida dele era ser pastor, pastorear uma igreja. A vida dele, eu falei, a tua vida é mais importante. Né? Isso. Era pastor e ele não cuidava, tinha perdido o sentido da vida. Né? Colocou o chamado. Ministério, né? Chamado. Como uma coisa mais importante. Um dia você vai se aposentar. Olha o professor, por exemplo, né? O professor diz, a minha missão é ensinar crianças. E um dia você se aposenta, você vai fazer o quê? Morre então, né? Vai morrer, porque aí você não pode dizer, a minha missão foi cumprida. Tá, o que você vai fazer agora? Né? O Faustão... Não morreu ainda? Eu nunca me esqueço o Faustão anunciando a morte do Michael Jackson. E ele dizendo... Esse cumpriu sua missão de vida. Eu falei para minha esposa, não mesmo, cara pálida. O Michael Jackson estava deprimido, ele não fazia mais shows, a nova geração não consumia as músicas dele, ficou deprimido, achava, falaram a vida inteira que a missão dele era cantar. Isso era apenas um projeto, uma carreira, e um dia ele iria se aposentar. Eis aí um homem que não tinha uma missão de vida. Então, não importa, você pode ser a pessoa de maior sucesso no mundo, se você não souber, né, a tua verdadeira missão, o que Deus quer para a tua vida, em algum momento, você vai perder o sentido, vai perder o rumo. Em algum momento, o pastor ele vai se aposentar, ou a igreja pode dizer, nós não precisamos mais de você, e aí entra em crise, porque achava que a missão, né, dele... Era só aquilo, né? Trazendo aqui uma frase conhecida de todos, que melhor lugar para nós estarmos é o centro da vontade de Deus para a nossa vida. E para isso acontecer, tem que ter esse passo a passo aí que você tem falado e tem trazido com muita, muita clareza aqui para o nosso bate-papo, né? Que, em primeiro lugar, nós... e não a empresa, e não qualquer outro tipo de coisa. Porque se nós não estivermos bem, e não estivermos no centro da vontade de Deus, então aí a casa cai. Vai ser um péssimo empresário, um péssimo patrão, um péssimo colega de trabalho, um infeliz tocando um negócio.
colocando no negócio a razão da sua existência. Eu queria uma definição um pouco mais clara. É evidente que lá no Congresso você vai estar trazendo riquezas para nós aqui. Isso aqui é só uma pinceladinha. Mas o que significa conexões para você? Conexões, para mim, significa isso aqui que a gente está fazendo, né? Nós estamos... tem uma frase que já é bem clichê, né? Que diz que nós somos o resultado, a média das 5 pessoas que a gente convive, o que cruza o nosso caminho. Conexão é isso, é num bate-papo como esse aqui que nós estamos fazendo, ou um encontro, uma imersão dessa que vai acontecer, a gente retornar para as nossas vidas impactados, mudados, transformados. A conexão transforma. Se eu pudesse associar uma palavra à conexão, eu poderia dizer que é transformação. Quando nós estamos conectados a alguma coisa, né, nós nos transformamos, a gente recebe essa transfusão, né, de conhecimentos, de uma conexão de amor, né, de comunhão. Então, só a conexão permite que a gente possa realmente ser transformados. Então, conexão, para mim, é transformação. O que vai acontecer nesse evento, né? O que pode acontecer aqui, quando se estamos realmente conectados no aqui, no agora. Conexão, ó, o próprio nome já diz, né? Você está conectado. Eu fui numa reunião, saí aqui de Florianópolis, fui para uma reunião em São Paulo para ouvir uma apresentação e tinha um cara lá, um dos que estavam lá, um dos que a gente estava aguardando, ele começou a nos ouvir com o celular assim, ó. Ele ficava assim. Aí, de repente, ele levantava a cabeça e ouvia, tá, e depois ele voltava. Aquilo me incomodou muito. Aí eu pensei, caramba, eu saí de Florianópolis, peguei um avião para vir aqui em São Paulo, era 6 pessoas, e o cara, ele era o que a gente estava aguardando, porque ele ia dar ali, a gente estava aguardando ele para uma parceria, né? Esse cara não está conectado, ele não está aqui. E de vez em quando ele largava o celular e dava a resposta. E eu fiquei, me senti ali realmente muito desrespeitado. Né? Isso não é conexão, né? A conexão é isso, você olhar nos olhos, você se preocupar, você transferir, né, algo. Você transferir algo para outra uma pessoa. Uma troca, né? É, uma troca. Isso é conexão. Maravilha. E aí eu me transformo, você me transforma, eu te transformo. Né? E hoje, falando sobre isso, né? Essa coisa da conexão, as pessoas estão o tempo todo com o telefone e achando que estão realmente conectadas e, na verdade, estão desconectadas muitas vezes da realidade, de coisas importantes, de momentos que poderiam trazer realmente essa transformação, né? É, exatamente. Infelizmente, a gente vê isso o tempo todo, né? Quando eu entro numa empresa, e eu gosto muito de fazer isso, quando eu estou viajando, eu gosto de circular, ver as fachadas dos comércios. Aí eu entro numa empresa e olho a linguagem corporal dos colaboradores, vejo como eles estão atendendo, vestidos, olho para as paredes, eu vejo tudo. E ali eu consigo ver a imagem do proprietário, né? Mas o que eu vejo? Empresas se desintegrando diante dos olhos de todos, funcionários se arrastando, funcionários te atendendo com o celular assim, pois não? E, né, eu vejo ali uma empresa desconectada do empresário, ou o empresário desconectado da empresa, consecutivamente terá colaboradores desconectados do compromisso da solução que aquela empresa pretende oferecer aos clientes, e aí, consecutivamente, terão clientes desconectados dessa empresa. Né? Não terão clientes que retornam, clientes fãs desse negócio. Olha aí o que a gente pode falar sobre conexão. É, olha só. Palavra poderosa. Verdade. Uau, bem definido. Agora, como você define servir para um empresário, um líder, um político, ou enfim, qualquer ser humano? Como é que você define aí para a gente o servir? Alexandre, servir é um dos propósitos de Deus para a nossa vida, que, segundo Rick Warren, ele é um dos 5 propósitos, né? Que
completam, um quebra-cabeça que completa a razão pela qual nós estamos aqui, a nossa missão de vida. Para mim, um dos propósitos mais lindos de estarmos aqui nesse mundo, que nos dá muito sentido. Um empresário, por exemplo, que monta, cria um negócio, se ele souber explicar para os colaboradores que servir é uma das razões pela qual nós viemos a esse mundo, né? Enquanto nós aqui conversamos, tem alguém em algum lugar precisando de nós. Alguém em algum lugar esperando, precisando da nossa ajuda, né? Para a gente servi-los, servindo remunerado ou não. O fato de servir dá muito sentido à nossa vida. Então, a grande preocupação de uma empresa deveria ser como nós resolvemos os problemas, as dores do nosso consumidor. Do colaborador que vai trabalhar numa empresa, como eu resolvo o problema do meu patrão, da empresa? E como eu ajudo a minha empresa a resolver o problema dos nossos clientes, né? Ou seja, eu acordo todos os dias para resolver um problema de alguém, para diminuir a frustração de alguém. E eu posso fazer isso sendo remunerado ou não. O primeiro estímulo nosso deveria ser: eu vou servir porque eu vim ao mundo para servir. Consecutivamente, eu serei remunerado, né? Mas eu posso servir também dentro da minha casa, eu posso servir na igreja, posso servir em instituições pelas quais eu posso colaborar. E a mesma paixão que eu faço isso dentro da minha igreja, dentro da minha casa, eu também faço dentro da minha empresa, a empresa que paga meu salário ou o cliente que paga, né? Tudo isso faz parte desse propósito lindo de vir aqui para servir, né? Eu gosto sempre de falar da diferença entre trabalho e serviço. O trabalho é aquilo que eu faço que, no final de um período, me dá uma remuneração. Serviço é aquilo que eu faço que, no final de um período, me dá um sentido. Tem pessoas que têm trabalho e não têm serviço, né? E tem pessoas que têm serviço e, no final de um período, não têm remuneração. Por exemplo, a dona de casa, a mamãe que está cuidando do bebê, ela tem ali um serviço. Ela não é remunerada, mas aquilo que ela faz lhe dá muito sentido. E tem gente que tem só o trabalho. Quando chega no domingo à noite e ouve a musiquinha do Fantástico, a voz do Silvio Santos, fica com começa a sofrer com a síndrome do domingo à noite, né? Aquela tristeza, amanhã começa todo o meu trabalho. Todo o trabalho. Agora, tem pessoas que, como eu, tem os dois, tem trabalho e tem serviço, né? E eu sirvo, consecutivamente, sou bem remunerado, e quanto mais eu sirvo, mais remunerado eu sou, mais bem remunerado eu sou, mas eu também sirvo em todas as áreas da minha vida. Eu acordo todos os dias para servir, consecutivamente. Sempre falo para os empresários: sirva, mas sirva com muita paixão, e treine os teus, a tua equipe deveria ser treinada para servir. A consequência vai ser maravilhosa, é muito faturamento. Se todos saírem de suas casas para cumprir um propósito, que é o propósito, um só, tá? Um propósito que é o servir. Imagina os outros lá, se as pessoas fizessem isso, né? E você serve, tem gente que serve maravilhosamente bem na igreja, por exemplo. Ele acha que servir é só, não, na igreja, eu sirvo na minha igreja. Aí vai para o trabalho: ah, lá eu faço, se me pagarem bem, eu faço. Se não me pagarem, eu... aumenta meu salário que eu melhoro, que eu faço. Mas aí lá no, na igreja, ou na escola de samba, né, ou naquela ONG, eles trabalham de uma forma de graça, né? Ou pro clube, ou pro clube do futebol, o time de futebol. Deixa eu botar um carregador aqui que tá caindo a bateria. As pessoas servem com paixão. Mas aí quando vão, porque acham que servir, né, vão lá na ONG e se doam, aí acham, ah, agora eu estou servindo. Aí quando chega no trabalho segunda-feira, vai lá mal-humorado, faz as coisas tudo mal feitas, porque aqui me pagam mal, eu vou fazer o que eu posso fazer.
mas servir em todas as áreas da sua vida, em todas as áreas, com a mesma paixão. Em algumas você será remunerado, em outras não. Exatamente, como frase, a gente está acostumado a dizer, né, Ale? Fala aí. É a frase, né? Se eu não vivo para servir, eu não sirvo para viver, né? Então faz parte. Boa. E além do que, o Senhor também, o Senhor Jesus, ele veio para servir, né? É, então é isso aí. Bem, bem explicativo. Mozão, segue aí. Então, Deus em sua excelência, ele tem se conectado conosco, né? E ele tem nos permitido conectar uns com os outros. E temos a oportunidade de viver isso em uma intensidade agora, brevemente aí no Congresso Conexões com Propósito e Empreendedores do Reino, em agosto. É, Clailton, para você, por que alguém deveria se inscrever e participar desse congresso? A palavra conexão, né, como a gente já falou ali anteriormente, é porque você vai sair de lá transformado. Você vai sair transformado, né? Você vai... eu diria que já estará cumprindo alguns propósitos de Deus para a sua vida, né? É algo que... Eu perguntaria, Deus se agrada? Deus se agradaria de que eu participasse de um projeto como esse? É lógico. Deus vai te abençoar muito. Quando você sai, deixa a tua empresa, tua família e vai para um congresso como esse, com uma intenção de voltar transformado, de poder transferir para os teus negócios, para a tua vida, tua família, aquilo que você recebeu das pessoas que estarão compartilhando, não só os ministradores, né, mas as conexões que você vai fazer também com outras pessoas no congresso. Esse tipo de evento é transformador. Nós temos muitos masterminds, né, espalhados aí pelo mundo, e pessoas que gastam fortunas para participar de eventos como esse, né, porque acreditam muito nessa conexão, nessa transferência de experiências, né, e isso para mim é algo assim poderoso. Eu digo para vocês que quando eu compartilho com você um conhecimento que eu tenho, eu compartilho com você agora um conhecimento que eu tenho, você que ouve o conhecimento que eu estou compartilhando torna-se mais poderoso do que a pessoa que está compartilhando conhecimento. Por quê? Quando a gente vai para um congresso como esse, estamos ali ouvindo alguém compartilhar um conhecimento, naquele exato momento aquela pessoa que compartilha o conhecimento me transfere um poder e que eu não estou conseguindo passar para ela, porque eu estou ouvindo apenas. E, então ela transfere uma parte da experiência dela para mim, enquanto eu tenho a minha experiência. Agora, eu tinha a minha experiência somada agora a uma porção da sua experiência. Eu saio dali muito mais experiente. Eu ganho alguns anos da minha vida, às vezes, assistindo aí uma palestra de uma ou duas horas. Eu posso ganhar 5 anos em 2 horas, porque eu associo isso à minha experiência, eu saio dali com poder de tomar as melhores decisões, e também de transferir esse conhecimento para outras pessoas. É algo assim tremendo, tremendo. A razão de sair, de deixar minha empresa, meus negócios, minha família, para ir para um projeto como esse, para um congresso como esse, é voltar para abençoar a minha empresa, as pessoas que trabalham comigo, minha família, as pessoas que estão à minha volta. Eu volto muito mais capacitado, muito mais experiente, né? Alguns anos eu ganho ali num evento como esse, numa imersão incrível como essa. Estamos indo para momentos finais aqui desse podcast e vamos fazer aqui um ping-pong que você possa definir em uma palavra algumas perguntas aqui, alguns temas ou algumas palavras também. Então vamos lá, eu começo, Giovana, depois e aí você vai respondendo para a gente. A primeira, família. Uma palavra, família. Tempo! Ah, uma paixão minha aqui, a minha família é algo... É, numa palavra, né? Paixão. Negócios. Projetos.
Sonho. Visão de futuro. Propósito. Missão de vida. Viagem. Projetos. Momento marcante. Viagens. É isso aí. Desafio. Negócios. Dificuldade. Superação. Deus. Missão de vida. Maravilha, maravilha, maravilha. Muito bom. Estamos indo agora para as considerações finais, né? Clailton, você está com os microfones abertos para fazer aí um último convite, considerações finais. Muito bem. No congresso, eu estarei compartilhando isso com mais tempo, né? E mais, com mais profundidade. A sua missão de vida. E você vai descobrir, né, a missão que Deus preparou para a sua vida. E vou revelar aí algumas formas práticas e rápidas de você descobrir. Você vai sair desse congresso com a sua declaração de missão de vida pronta. Você vai poder compartilhar com a tua equipe, com teus colaboradores e transformar a missão também dos projetos que você tem nas mãos, né? Todas as vezes que alguém me convida para iniciar um novo negócio, eu não inicio sem antes definir qual a missão desse projeto, qual a razão pela qual esse projeto vai existir. É a primeira coisa que eu faço. E você vai sair desse congresso com esse desafio. Reunir tua equipe e definir a razão pela qual o teu negócio existe, porque agora você já vai saber a razão pela qual você existe. E poder compartilhar isso com a tua família também. Levar a tua família também a viver intensamente a razão pela qual Deus quis que você viesse a esse mundo. Então, isso para mim é fascinante. Isso para mim é por isso que quando perguntaram, Deus, missão de vida. Porque quando eu pergunto ao meu Criador, o que o Senhor quer para a minha vida? Eu vou à palavra e descubro a razão pela qual Ele quis que eu viesse a esse mundo e pela qual eu vivo intensamente e acordo todos os dias. Isso é a razão de tudo, é o início de tudo. E você poderá aí impactar todos os projetos que tiver à tua frente, as pessoas que estiverem envolvidas com você. É algo lindo, fantástico, a maior aventura dessa vida. A maior aventura. E depois, por isso que eu falo muito projetos, isso aqui é projeto, tudo é projetos, e os projetos podem dar certo e podem dar errado. Mas a tua vida, que é o maior projeto que foi criada e feita por Deus, não. Essa tem que dar certo, né? E se a gente seguir aí a palavra, não tem como dar errado, né? Os projetos nossos podem dar errado. Eu posso ter projeto que eu fracassei, eu já fali, mas esses são projetos criados por mim. Eu sou falho. Agora, a vida que Deus me deu, essa não. Maravilha. E aí não tem erro. Não. Sempre falo para minha esposa, eu posso um dia estar embaixo da ponte ou no leito de um hospital. Eu ainda estarei lá com a minha missão de vida. Maravilha. Definido, bem definido. Então, muito obrigado. Bom, nos vemos então no 9º Congresso de Empreendedores do Reino, que será em Foz do Iguaçu, dos dias 26 a 28 de agosto, com a participação de diversos palestrantes, com muito conteúdo para impactar a sua vida e os seus negócios. Vai ser show. Vai ser. A gente se vê lá pessoalmente. Foi um prazer estar conversando aqui contigo. E, gente, acessa o site valoren.org.br. Tá passando aí, ó. Pode acessar esse site, faça sua inscrição. Segue a gente também no Instagram e nas outras redes para saber mais sobre isso. Que Deus abençoe. Conexões com Propósito. A gente se vê lá. Um grande abraço. Deus abençoe. Até o próximo.